Não, Ai, não, não. ferrou. Não, vai ter. Léo copiou, hein? Já era, já larguei a mão. Larguei a mão. 1-0, Flamengo já era. Larguei a mão, não tem mais. Não tem mais. Não tem mais chance. Daí esquece. Agora se esquece. Agora é só terminar o jogo. E é isso. Acabou. Poderia ter sido pior. Vai dar confiança também. Everton Ribeiro, lançamento pra Arrascaeta por completo. Ah, mano. 1-0? Caramba, mano. O que eu falo, um erro com esse time aí, mano, é fatal, mano. A linha do São Paulo saiu, ele entrou, mano. E a diagonal aí, ó. Pô, Defoe é morto aí. Defoe é morto, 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 mano. É muito bom, mano. Ah, mano! Mano! Que isso, gente? Só não pode tomar goleada, mano. Pelo amor de Deus, mano. Boa, sobrou, hein? Caralho! Porra, mano! Caralho, o tamanho do gol, mano! Eu vou atirar, mano. Ai, meu. Vai tomar no cu, mano. Porra, que lambança do caralho. Cai ali, cai aqui, mano. Pelo amor de Deus, velho. É tudo torto. Tudo torto, mano. Olha o gol que o Arrascaeta me faz, mano. Sem cara, esforço goleiro, nenhum. O cara caiu na cara do gol, ele sabe que o gol vai sair assim, ele só dá um cantãozinho no outro canto, cara. Porra, mano. Mano, é uma porra da cabeçada que esses animal dá, caralho. Vai tomar no cu, porra. Domina caralho da bola pra chutar, mano. Pelo amor de Deus, cara. Tá dando a porra da entrada da área, mano. Que caralho. Porra. O treinar, esse time é mal treinado. O São Paulo é um futebol feio, filho. É feio. Você quer ganhar a camiseta do Palmeiras autografada pelo Davidson e pelo Breno Lopes, os dois heróis das duas finais da Libertadores? É só clicar embaixo, a rifinha tá no precinho para você ganhar essa camisa autografada pelos dois.